Oh, never. Entra aí, dá join. Tem coronha, com a coronha bem pequena. Que a minha outra MC adapta uma bosta, mas essa daí com a mira pequena. Nossa, velho, eu nem sabia, tem uma passagem aqui, mano. Deixa eu até ver a arma com o cara no direito. O cara tá com a subnova, velho. Você já também tá nesse taco Black Cell? Hein, Lux? Você também tá com a subnova, hein? Ó, aqui dentro. Ah, não é ruim não. Ah, é bom pra tudo. Pra sub também. Ele tem bastante lugar de encurtar. Tipo, bastante entrada, sabe? É, dá pra. Aqui não tá aqui não. Ai, meu Deus. Sniper.
Mapa é muito grande. Ele é bom, mas tem uns lugares nada a ver também. Foi 23 e os caras. Cara, tem um sniper de mim. Ai, velho, puta que pariu. Ah! Peguei, pelo menos, mas quase que eu pego dois nuke, velho. Ai, tô meio de bobeiro, sabia que o cara tava ali, mas... Esse cara aí deu um monte de kill aí com esse negócio de querer fazer kill na faca. Eu já peguei dois problemas de mostrar uma partida, matar mais. Você viu? Morri pro cara dentro do duto, velho.
Ai, faltou acho que 8 kills. Não sei se era 42.